A especial hoje foi impecável, nós andámos sempre muito depressa. Passámos muito bem sobre as dunas, o motor agora é mais potente e isso ajudou um bocadinho a passar melhor. Viemos sempre a fundo, de vez em quando o roadbook tem algumas imprecisões, o que nos deixa um bocadinho inseguros e à procura do caminho, mas temos que ir pelo faro muitas vezes e pelo faro conseguimos chegar e chegámos bem, estamos contentes.